Então galera, antes de começar o vídeo, já dá aquele like e quem é novo no canal, se inscreva e para receber todas as notificações do meu vídeo, ative a notificação. Fica o vídeo, valeu! Fala aí galera do YouTube, beleza? Aqui fala com o PR. Então galera, mais um vídeo para vocês, mais um vídeo aí, um vídeo de atualização do GTA. O GTA atualizou hoje, dia 16, né? 16 do 5 aí, atualizou aí. Então teve muita novidade aí galera, muita coisa em promoção aí. A Rockstar fez uma surpresa pra geral aí. Então, já vai deixando aquele like. Quem for novo, se inscreva e ative o sininho pra receber a notificação dos vídeos. Então, galera, a primeira coisa que a gente vai fazer, vamos ver aqui a blusa aqui que a gente ganhou aqui, ó. Uma blusa grátis aí que a Rockstar liberou aí pra gente, ó. Então, aqui, ó, blusas. Vamos aqui, ó. Desceu, ó. Blusa especiais e vem aqui, ó. Falsificada, galera. As blusas aqui, ó, totalmente grátis aí, ó, pra vocês aí que joga aí, GTA Online aí, vocês podem pegar, adquirir essas blusas aí que a Rockstar liberou pra vocês aí. Então, outra coisa aqui, galera, vamos entrar aqui no celular, vamos aqui, ó, internet, e vamos aqui, ó, viagens e transporte aí, galera. E vamos aqui, ó, vamos começar aqui com mercadoria grande, carro grande aí, que é caro, muito caro aí galera. Então descendo aqui, ó, aí ó, o jato aí, ó, entrou aí na promoção galera, jato, ó, de 6 milhões e 500 foi para 4 milhões e 550. Tá baratinho para fazer a festa aí na sessão, né? O pessoal aí que gosta de ficar um matando o outro aí, né? O Nissan aqui, ó, picape Sanji também entrou na promoção aí, ó, de 1.350.000 foi para 945.000 aí. Quiser comprar ele aí, ó, para fazer missões, muito bom esse carro aqui. Descer aqui, mais aqui galera, tem a picapezinha aqui, ó, a picape aqui também, ó, de 950.000 foi para 665.000 aí galera, que quiser comprar essa picape aqui, ó. Tem uma metralhadora aqui na traseira dela. É, esse caminhão aqui, ó, também entrou aí na promoção aí, ó, de 1.110.000 foi para 777.000 aí. O cargo bob aí, ó, para fazer então, pra gente fazer glitch aí, ó, para fazer, para pegar carro aí, botar para em cima do prédio para fazer glitch aí, ó, foi para 1.253.000 aí, ó, na promoção também, galera. Muita coisa na promoção aqui, ó. Outro cargo bob aqui também, ó, na promoção também, ó, 1.396.000 também na promoção. Esse carro aqui, ó, galera, que tem uma metralhadora em cima dele aqui também, ó, na promoção, 1.155.000, né? Outro jato aqui, galera, o Hydra, também tá na promoção aí, ó, de 2.100.000, 3 milhões que foi para 2.100.000. 900 aí, ó, de desconto. É um helicóptero aqui também, galera. Valkyria também, ó, 1.995.000 aí na promoção. Um caminhãozinho aí, ó, para fazer também, ó, glitch local secreto também tá na promoção. O mule, é, vamos ver aqui, tem esse também, ó, furgão aqui, esse furgãozinho aqui, ó, fala furgão, né? Na promoção também, ó. O outro helicóptero aqui, ó, Sarvaz, sei lá, promoção. Aquele ônibus, o ônibusinho aqui, ó, de levar bandido aí, ó, também tá na promoção, de na cadeia e levar os presídios, bandido aí do presídio a outro aí. É, que mais aqui que tá na promoção, aqui não tá. O tanque tá na promoção, galera. Pra algumas pessoas esse aqui também tá na promoção, galera. Tá vendo? Esse carro aqui, ó. E eu acho que esse aqui também tá na promoção. Porque eu vim do Xbox 360 pro Xbox One, aí ficou grátis esses carros aqui pra mim. Aí ele tá na promoção pra vocês aí, quem quiser comprar. É, o tanque aí na promoção também, galera. Aquele pessoal que gosta de ficar fazendo a festa na sessão aí, ó, tanque. Caminhão do exército também tá na promoção. Tem mais aqui, ó, é, aquela
Esqueci o nome disso aqui. Tá na promoção. Trailerzinho, né? Na promoção do The Walking Dead. É, o ônibus também, ó. Na promoção. Aqui, ó. O jeepzinho aqui do exército também na promoção. Muita coisa na promoção aqui, galera. Ônibus aqui, ó. Dois ônibus aqui na promoção. O mule aqui também na promoção pra fazer glitch. É, aquele caminhão gigante de pedreira pra carregar pedra, essas paradas aqui. Também tá na promoção. E esse caminhãozinho, sei lá, um furgão. Na promoção também, galera. Vamos aqui pra parte aqui de aéreo aí, galera. Avião. Ó, quem quiser o dirigível aí também, ó. Na promoção dirigível. Se vocês quiserem comprar o dirigível aí. Esse helicóptero aqui, ó, de da NASA, sei lá que helicóptero é esse aqui, também tá na promoção. Esse jatinho aqui, ó, particular, também tá na promoção aí, galera. O jatinho de ouro aí de 10 milhões também, ó, tá na promoção, galera. O jatinho de luxo aí, ó, 10 milhões foi pra 6 milhões. Esse helicóptero aqui, ó, tá na promoção, o outro aqui também. O helicóptero também de luxo também foi para promoção também, de 5 milhões foi para 3 milhões aí, galera. O aviãozinho de fazer a corrida aí, acrobática aí. É, helicóptero aqui também é na promoção. Jato na promoção. O helicóptero, o aviãozinho também aqui, ó, de luxo também na promoção. Jato. Aí jato na promoção. Ó, o jato de luxo na promoção, ó. Muita coisa aqui na promoção, ó. Esse helicóptero aqui, ó, que quebra um galho também que eu já tenho. Também na promoção. Aí, ó. Aqui o Titã também tá na promoção, galera, ó. Titã tá na promoção, quem quiser comprar o Titã. O que mais aqui, galera, também que tá na promoção. Deixa eu ver aqui, ó. Aqui tem no barco. O barco tem promoção também. Ó, e barco aqui, ó, velho, na promoção também, ó. Barquinho aqui de luxo aqui, ó, na promoção também. É, esse negócio aqui, esse barco a vela aqui também na promoção. Esses dois barcos aqui também na promoção. É muita coisa na promoção, galera. Todos esses barcos aqui na promoção, ó. Esses barquinhos aqui também, ó. Jet ski na promoção, 11 barquinho também aqui, ó, na promoção. Muita coisa na promoção, deu a doida na Rockstar aí, ó. Vamos ver aqui. É só isso, eu não sei o que, que carro de luxo tem na promoção, deixa eu ver. Tá nada na promoção de carro de luxo não, galera. Tem nada aqui na promoção. Nada. Nada na promoção. Ou tem esse aqui? Tá na promoção. Não, acho que não tá na promoção não. Ou tá. Deixa eu dar uma picada aqui. Tá nada, não tá na promoção não. E no carro de luxo não tá na promoção não. Aqui tem, galera. Esses carros aqui tem promoção. Vamos descer aqui, ó. Esse trailerzinho aqui de festa aqui também, ó, tá na promoção da balada. É, vamos ver aqui mais o que tá na promoção. Tem mais coisa aqui na promoção. Aqui, ó. Esse caminhão aqui de corrida aqui, ó. Também tá numa promoção. Vamos ver. É. E deve ter mais, eu acho que tem mais carro na promoção que eu acho. Olha aí. Aqui, ó. O, a limousine aí, ó, pra fazer glitch aí também. Tem uns glitch aí que funciona com limousine aí também, tá na promoção. Deixa eu ver, só isso, ó. Não tem moto também, não tem moto na promoção não. Só tem a limousine aqui, tá na promoção. Só isso aqui, galera, na promoção aí de carro aí. Vocês quiserem comprar aí, tá tudo na promoção. Agora a gente vai ver aqui as missãozinhas. Vamos entrar aqui no GTA Online aqui, ó. Serviços. Jogar serviços. Criado pela Rockstar. Vamos aqui, ó, em modo adversário, ó.
Vamos aqui. Cadê? Descer. Então, tá dando duplo aqui, ó. Tá dando duplo RP aqui, aqui? Não, aqui não. Não sei se é esse aqui, ó. Escolta. Escolta 1 dando pro. É, dando duplo RP, duplo dinheiro, duplo RP. O escota 2, escota 3, escota 4, escota 5, escota 6, galera. Esses daqui estão tudo dando duplo RP e duplo dinheiro aí pra vocês aí, galera. Quem quiser fazer essa remissão aqui de escota aqui, ó. Tudo aqui dando duplo RP, duplo XP. Então, galera, atualização foi só isso aí. Quem gostou do vídeo aí, já vai deixando aquele like. Quem for novo, se inscreva e ativa o sininho pra receber a notificação dos vídeos. Valeu, galera. Fui.